Então vamos começar agora o nosso tão esperado curso de aperfeiçoamento de noivas. Hoje a gente está aqui com essa modelo que já está com o cabelo preparado, Ana Clara. A pele não tem preparação, não está higienizada. Eu vou fazer tudo com vocês o passo a passo. O nosso super produtor, John Lennon, que está aí com a gente em todo.